Ou seja, o bruxismo é um comportamento dos músculos mastigatórios desenvolvidos sem causa em momentos de inconsciência e de caráter involuntário que geram destruição das unidades funcionais conhecidas como dentes. Agora, esta passagem do consenso me causa certo alívio, porque aqui já vem o primeiro passo, mesmo que de maneira incipiente, mas começa-se, e é importante compreender de maneira cética o passo a passo das publicações, começa a desenvolver a relação, a interdependência óbvia, que para todos nós sempre foi óbvia, porque nós é que lidamos no dia a dia clínico e ouvimos e percebemos a relação entre pacientes com sintomas e distúrbios funcionais, essa relação do aparecimento associado do desequilíbrio funcional, especificamente aqui parafuncional, com sintomas neuromusculares ou articulares.